Olá a todos, eu me chamo Liliane, sou estudante do sétimo período do curso de medicina da Universidade do Estado do Rio Grande do Norte e o meu trabalho é uma, vai falar sobre a importância do diagnóstico precoce do câncer na atenção primária, uma revisão integrativa. Em um cenário onde o câncer continua a ser uma das principais causas de morbidade e mortalidade em todo o mundo, a ênfase na detecção antecipada dentro do ambiente da atenção primária é de crucial relevância para otimizar os resultados clínicos e transformar a trajetória de vida nos pacientes. Trazendo para o Brasil, o câncer é a segunda doença com maior taxa de mortalidade, comprovando a relevância de se fazer essa detecção precoce. Isso porque a atenção primária, como o primeiro contato entre o paciente e o sistema de saúde, desempenha um papel fundamental na identificação e no encaminhamento dos sinais precoces de câncer. Então, isso é importante porque o diagnóstico na fase inicial da doença, ele é frequentemente associado a três pontos, a taxas de sobrevida mais elevadas, a tratamentos menos invasivos e a melhores prognósticos. Consequentemente, a intervenção em estágios iniciais pode reduzir os custos associados ao tratamento e à hospitalização, contribuindo para a sustentabilidade do sistema de saúde. Então, o objetivo, basicamente, é analisar a importância da detecção precoce dos casos de câncer na atenção primária. Sobre a metodologia, trata-se de um estudo quantitativo do tipo revisão integrativa, realizado a partir da pesquisa na plataforma de dados do Ministério da Saúde. Com os critérios de exclusão, artigos publicados nos últimos 10 anos, em português completos e originais. No total foram escolhidos 31 artigos a partir do título e, em seguida, 10 para a leitura na íntegra. Sobre os resultados, segundo os dados coletados nos artigos, alguns tipos de câncer foram os mais prevalentes associados a essa detecção na atenção primária. Entre eles foram câncer de mama, colo de útero, próstata, pele e colo enredo. E devido à maior acessibilidade do serviço, o contato de um cidadão com o serviço de saúde normalmente inicia-se inicia na unidade básica de saúde, principalmente em, que, em levando em consideração esses tipos de câncer para serem previamente detectados. E agora fazendo uma correlação com esses dois infográficos que fazem uma estimativas dos novos casos de câncer em homens e mulheres para 2023 até 2025, segundo o Instituto Nacional do Câncer. Vamos perceber que há uma correlação entre os achados, entre aqueles que foram achados nos artigos e os dos infográficos. Pois nos homens os mais prevalentes são próstata, colo e reto. E nas mulheres, tanto o de mama quanto o de colo e reto também, e o de colo de útero, que também foi encontrado como o mais comumente detectado na atenção primária. Então, Portanto, vê-se que o fortalecimento de habilidades clínicas dos profissionais de atenção primária para identificar indícios sutis, porém significativos, podem potencialmente salvar vidas e melhorar a qualidade de vida dos pacientes. Para concluir, a, de um, a realização de um diagnóstico precoce do câncer na atenção primária exige uma abordagem holística, ou seja, que envolva uma educação contínua dos profissionais de saúde, implementação de protocolos de triagem para serem seguidos e investimento em infraestrutura médica. A interdisciplinaridade também desempenha um papel crucial nesse cenário, permitindo uma abordagem colaborativa entre médicos, enfermeiros e outros profissionais de saúde, a fim de detectar de forma mais acurada e ter também uma gestão mais eficaz dos casos. Em última análise, o diagnóstico precoce do câncer na atenção primária transcende o ambiente clínico e assume uma dimensão de responsabilidade social, ou seja, à medida que buscamos melhorar os resultados de saúde e elevar a qualidade de vida dos pacientes, a gente deve também abraçar a missão de educar capacitar e colaborar em prol de uma identificação mais célere e eficaz das neoplasias malignas. Aqui estão as referências. Para finalizar, queria deixar essa reflexão que a vida pós o câncer, o pré-requisito é a detecção precoce, e muito obrigada pela atenção de todos.